compre. Tudo muito caro, tudo muito alto, eu só tenho o que comer. Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. Uma senhora chora ao dar entrevista e falar dos valores dos alimentos nos supermercados. Mas antes da notícia, peço que você se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações. Idosa chora ao falar de preço dos alimentos. Um vídeo de uma senhora aposentada viralizou nas redes sociais. Suzete Maria da Silva concedeu uma entrevista à emissora Globo, enquanto passava suas compras no caixa de um supermercado em Maceió. Nas imagens, a idosa chora ao falar sobre o preço dos alimentos, que a impede de comprar inclusive itens essenciais. Falou, são tão altos, que a gente chega e não sabe mais nem o que compre. Tudo muito caro, tudo muito alto, a gente não sabe mais nem o que comer. A gente não compra mais carne, o dinheiro não dá. Eu sou aposentada e continuo trabalhando. E a gente chega para fazer compra, não sabe mais o que comprar. Internautas se comoveram com o depoimento da aposentada e o vídeo circulou nas redes sociais. Muitos, inclusive, lembraram da fala do ministro da Economia, Paulo Guedes, em março deste ano. Eu entro no supermercado, as pessoas me agradecem. Eu entro no supermercado, as pessoas me agradecem. Deixe seu comentário, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. Obrigado!